você quer definir o lance logo, né? E isso aí acho que aconteceu sim, mas acho que é questão de conversar com ele. É um garoto de 18 anos, acho que uma final assim, qualquer um sente, né? Mas isso é questão de conversar com ele, chegar, mostrar pra ele que ele tem que entrar um pouco mais tranquilo. E também eu queria... Tava sem a bola, queria jogar, entendeu? E a bola não chegava pra ele, eu tentando conversar, passar pros nossos meios, que ali era o nosso jogo. Aí acho que ele apavorava em uns certos lances, mas aí, durante a semana a gente vai conversar pra, se Deus quiser, no próximo jogo não acontecer isso de novo. Going.
bom resultado. Eu acho que a gente vai decidir o campeonato dentro de casa. Eu não poderia levar daqui, era uma derrota. Se levar uma derrota, as coisas ficavam um pouco complicadas. A gente sabia que ia encontrar um time guerreiro. Jogamos com ele na primeira fase, sabemos que o time é difícil de ser batido. Mas nosso time ainda não jogou o bom futebol que está acostumado a jogar. Mas futebol é assim mesmo, acho que a gente já está levando um bom resultado e vamos decidir em casa. Se Deus quiser, domingo, conversar com a rapaziada e tentar jogar da melhor maneira possível, usar o fator mando de campo para a gente sair vencedor. O time jogou bem, acho que a gente oscilou dentro da partida, tivemos bons momentos, tivemos maus momentos também. Eu acho que eu achei que o árbitro errou foi não expulsão. Do jogador do Matias, que ele foi brincar com a bola, perdeu a bola pro centroavante e agarrou o centroavante evitando o gol. E a regra é clara, um juiz de federação não pode errar dessa maneira. Então eu acho que a única baixa que teve dentro do jogo foi a não expulsão do zagueiro, na minha concepção. Vocês depois vão comentar o lance, porque também são sabedores do futebol. Mas no mais, o nosso time jogou bem, suportou a pressão, saiu, teve chance de fazer o gol e não fizemos. Mas, se Deus quiser, eu acho que vai ser uma grande final. A gente já convida, usando esse telefone, esse microfone amigo de vocês, para convocar a rapaziada da região que gosta de futebol, comparecer lá em Rio Pombo, que vai ver uma grande partida de futebol, se Deus quiser. Por infelicidade do futebol, né? Acho que um lance de capricho ali, acho que o lance do Renan, o goleiro foi feliz, a gente teve uma outra chance com o Danilo. E o João saiu duas vezes na cara do gol, os goleiros deles defenderam. Agora é isso aí, agora é trabalhar durante a semana, conversar com os jogadores. Acho que não tem nada definido, vamos viajar para Rio Pomba, fazer uma boa viagem com tranquilidade. Do Matias, nessa bela partida, uma final muito disputada. Saiu com um gostinho de poder, de ter conseguido mais nesse jogo, Reinaldo? Acho que a gente queria vitória, né? Acho que tivemos grande chance, acho que com o próprio Danilo, chegou na cara do goleiro.